a seguir uma série de notas detalhadas de david wilcock e corey good sobre a oculta história do nosso sistema solar e do programa espacial secreto grande parte dos dados contidos aqui é um resumo das revelações passadas apresentadas por corey e david através de seus meios de comunicação mas há também novas pepitas até agora não reveladas de informação para aqueles que estiveram seguindo esta história diversas dos quais eu penso que são de importância fundamental esta é a apresentação mais bem arredondada do Programa Espacial Secreto, SSP Secret Space Program, e sobre a história oculta do sistema solar que qualquer um deles já produziu. É um excelente momento para se começar a aprender sobre o que aparentemente está acontecendo sob a capa de segredo nos últimos milênios e éons. Aqui estão alguns pontos importantes a se considerar. A divulgação completa dos fatos mantidos em segredo é a única opção. Como alguns sabem, houve um debate entre várias alianças negociando a libertação do planeta, mantido sob o controle rígido pelas trevas e seus servidores. Alguns destes grupos querem a revelação total e uma liberação completa da tecnologia avançada a todas as pessoas no planeta, e ao mesmo tempo, ao mesmo tempo que outros grupos querem uma divulgação limitada ou parcial, extraída sobre os últimos 100 anos apenas, um momento histórico de maior evolução tecnológica da humanidade. David e Corey produziram a seguinte apresentação em um esforço para explodir a cobertura de segredo da agenda de divulgação parcial. Os dados apresentados abaixo estão em harmonia com o esforço de divulgação total, que se for compartilhado de forma viral, poderia tornar a agenda de divulgação parcial impossível de realizar. David e Corey estão fazendo todos os esforços para garantir que aconteça a divulgação completa, incentivando um esforço de base de dentro da comunidade para o despertar da humanidade do seu atual estado de hipnose e ignorância. Se você está ouvindo estas palavras, você é parte deste esforço de base. Dissemine a informação, compartilhe ao máximo com seus contatos. O grande evento solar poderia ser adiado em seu máximo de tempo possível. Na palestra de David, ele mencionou que a Aliança das Esferas tem impedido a ascensão energética do Sistema Solar para proporcionar à humanidade mais tempo para evoluir, curar-se e recuperar as suas liberdades, um dos aspectos bem conhecidos do testemunho de Corey. Isso está sendo tornado possível por centenas de esferas de energia, encobertas por todo o Sistema Solar aqui atuando como uma espécie de amortecedores das ondas de energia galácticas, emitidas pelo Sol Central, da Galáxia, que muito em breve causarão uma grande catastrófica mudança na biosfera da Terra e em todos os planetas e luas do sistema solar. Recentemente, as alianças baseadas na Terra escolheram avançar com uma agenda de divulgação parcial, que arrastará todo o processo por mais de um século, como mencionado anteriormente. Em uma revelação chocante, os seres-aliança das aves azuis das esferas disseram recentemente que se um esforço de divulgação total das bases não for bem sucedido em unir a comunidade que desperta para exigir toda a verdade, então os seres esféricos conterão a mudança energética para uma era. David especulou que esse atraso poderia ser de pelo menos 100 anos, ou que poderia ser de até 700, referenciando uma passagem da Lei do Um, Law of One. Para ser claro. A divulgação parcial não é o que a Aliança SSP ou a série Bean se querem. E novamente, David e Cora estão fazendo tudo o que podem para acelerar este esforço e garantir que a divulgação completa ocorra. Esta conversa é parte desse esforço. O estado atual dos assuntos abordados. Fiquei pessoalmente surpreso com a noção de que os seres esfera realmente permitiriam que o plano de revelação parcial fosse aprovado. Mas depois de alguma contemplação tranquila, eu percebi que esses seres são altamente conscientes das leis do universo, principalmente o respeito ao livre-arbítrio, e que eles não podem evitar a escolha da humanidade, não importa o quanto eles possam querer. Os seres da esfera sugeriram no passado que a divulgação total é a melhor opção para dar à humanidade uma chance real de liberdade e prosperidade verdadeiras. Mas a coisa que sempre nos reteve, agora e no passado profundo, é uma consciência de separação. Daí a sua mensagem de amor, compaixão, perdão e elevação de nossas vibrações. A realidade é que, a comunidade dos buscadores da verdade, ou dos que estão despertando, é pesadamente dividida, quase ineficazes na medida em que realizam mudanças significativas para o planeta. Permitimos que nos concentrássemos em nossas diferenças em vez de no terreno comum que cada um compartilha. Isso não é surpresa, pois há inúmeros programas sociais de influência subliminar, para não mencionar parasitas da personalidade, que nos obrigam a escolher o medo sobre o amor, o ódio sobre a compaixão, os prazeres que o corpo proporciona, ao invés da evolução espiritual, e meias verdades, ao invés de nos esforçarmos em descobrir a nossa própria verdade interior. A boa notícia é que a verdade pode ser obscurecida, mas nunca destruída. Nós já somos um povo, já somos uma família global, já somos poderosos co-criadores capazes de afetar, e provocar grandes mudanças planetárias. Podemos negar as realidades da interconexão, mas elas continuam a existir e continuamos a compartilhar o fardo deste mundo como um só povo. Nós apenas temos que reconhecer estas verdades e então perguntar-nos o que estamos criando realmente com nossas, o uso do livre-arbítrio, escolhas. Em que estamos escolhendo focar e dar vida através da nossa consciência? Estamos nos concentrando na verdade. Na cooperação e no amor? Ou estamos apenas sobrevivendo às custas do prazer que o corpo nos proporciona? Estas são as perguntas que cada um de nós deve enfrentar, na medida que nós andamos nosso trajeto pela vida. Geralmente, como indivíduos na comunidade dos buscadores da verdade, fomos treinados através de elaborados esforços de infiltração, para atacar, com preconceito, qualquer ponto de vista que não concorde com o nosso. Em muitos casos, Concordamos que o controle pela cabala deve ser interrompida, que os alimentos e a água estão sendo corrompidos, que o meio ambiente está sendo destruído, e que algo precisa mudar, mas por causa de uma crença divergente ou outra, um desacordo ou outro, nenhuma cooperação duradoura pode ser realizada. Vemos alguma disputa sobre as palavras usadas para descrever nossa situação planetária atual, com alguns afirmando que fomos escravizados por humanos malignos, que servem uma agenda alienígena reptiliana, enquanto outros dizem que foram os arcontes. E essas pequenas diferenças impedem que pessoas cooperativas se unam para provocar a mudança necessária. Oh como poderosamente nós fomos enganados em escolher separação, medo e de imaginar que não temos poder. O que podemos fazer? O que eu acho que nós poderíamos fazer para nos beneficiar é praticar a abertura de espírito e respeitar o fato de que nosso conhecimento é limitado, que não sabemos tudo, e que na verdade sabemos muito pouco, pois vivemos em um sistema de controle fechado, uma prisão mental, em que não vemos as grades. Nossos companheiros têm um ponto de vista diferente que pode nos fornecer insights sobre a verdade, de quem somos e de qual é o nosso propósito na vida, mas somente se recebermos o que é. Oferecido com inocência infantil, com a mente e especialmente o coração abertos, combinado com uma avaliação honesta de si mesmo, Ajuda-nos se mantivermos nossas bolhas de realidade permeáveis às novidades e às mudanças, como Corey Good mencionou antes. Embora eu pense que a unidade seja essencial agora, a unidade absoluta não é um objetivo realista. Inicialmente, vamos precisar de encontrar uma maneira de concordar em discordar sobre qualquer tema que de outra forma impedir a cooperação. Mas os objetivos comuns são que nós podemos nos basear num fundamento de unidade, pois somos todos um. Fundamentos que são o direito à vida, à liberdade e à busca da felicidade, o desejo de alimentos e água limpos, o desejo de uma sociedade sustentável, livre de poluição tóxica, um mundo livre da escravidão, manipulação e de opressão, e assim por diante. Eu acho que todas as nossas diferenças aparentes são como uma grande mancha ilusória no topo de um oceano de aspectos comuns não reconhecidos. Além disso, Fomos doutrinados desde o ventre de nossas mães para acreditar que estamos fundamentalmente separados um do outro, o universo e até mesmo o Criador, todos fundados em falsas perspectivas da realidade. A única maneira de nos mantermos divididos, de continuar a ver o mundo como separado, é se nos concentrarmos em nossas diferenças, o que é manipulado e incentivado pelo sistema de controle sutilmente se nos concentrarmos na mentira. Em vez das razões aparentemente infinitas para nos concentrarmos no que nos une como seres humanos. Muitas vezes, o que nos retém, é o medo de que o que nos importa não será reconhecido pelo outro, que eles não se importam com o que fazemos. E para aqueles perdidos em uma autoconsciência separada, e em egoísmo, isso pode ser verdade. Em muitos casos, quando vemos que os outros acreditam em algo que nós não fizemos, imediatamente sentimos uma barreira subir entre nós, então, através de nossas escolhas, reforçamos esse sentimento. Mas quando corajosamente derramamos bondade e compaixão desde nosso interior, coração, a cura é irradiada, ajudando a criar um espaço de cooperação. Eu acho que aprender a desenvolver a capacidade de ouvir os outros com compaixão, entreter suas ideias e crenças, sem sentir a necessidade de defender a nossa própria, de termos razão, novamente com a inocência infantil, é essencial agora. Desta forma, um relacionamento amoroso, cooperativo e de aceitação pode ser desenvolvido, um que nos permitirá compartilhar nossas ideias mais prezadas, livre de reações defensivas que mantêm a separação. É o medo, a falta de empatia e de proximidade que tem mantido a humanidade dividida durante eras. Portanto, somente o amor, o perdão, a compaixão e a verdade podem restaurar a consciência universal. Isso é essencial neste momento. Eu, por exemplo, não estou satisfeito em esperar por mais 100 anos pelo que poderíamos fazer e obter agora. Se a comunidade planetária despertar, isso verdadeiramente é a chave para tornar a revelação completa da verdade de nós escondida, uma realidade. Então vamos parar com as lutas internas, deixar de lado nossas diferenças e dar passos em direção a um futuro mais brilhante. Juntos, como um só povo, é tão simples que uma criança pode ver a sabedoria disso. E talvez seja um ponto de vista infantil que precisamos mais agora para navegar com sucesso nesta era de transição planetária. Convidado apresenta David e Corey. David fala sobre a enorme demanda por esta palestra e que ajudará a garantir uma narrativa completa sobre a divulgação da agenda secreta dos controladores do sistema. David revisa sua história, livros e experiência. Ele fala sobre um salto quântico na evolução, como coberto por seu trabalho sobre ensinamentos de sabedoria e seu site divinecosmos.com. David diz que Corey foi puxado para esta história de desdobramento em 2015, que ele vai cobrir mais tarde. David se refere a muitas esferas de energia que entraram no sistema solar, algumas do tamanho de Júpiter e Netuno, controladas por um grupo benevolente de seres conhecidos como Blue Avians da série Bean Alliance. Mas sobre isso mais tarde. Ele menciona que esse tempo na história da Terra é tudo sobre uma grande evolução da consciência. Refere-se aos seus livros como prova. David menciona Cosmic Disclosure em Gaia.com, onde grande parte do testemunho de Corey está disponível. David diz que espaço e tempo é uma emanação de uma geometria sagrada. Ele diz que 20% das estrelas, como o nosso Sol, tem planetas semelhantes à Terra ao redor deles. David menciona que o DNA é uma emanação natural das leis da mecânica quântica. O universo se comporta como determina a geometria sagrada, começou com uma vibração e está se unindo à vida. O que é o Programa Espacial Secreto? SSP Secret Space Program. David menciona que há um grupo de seres humanos da Terra que está lá fora em nosso sistema solar. Agora, que está colonizando o espaço. E este grupo é dirigido por pessoas na Terra. Este grupo já fez o que parece impossível, como em filmes como Star Trek e Star Wars, e especialmente como mostrado no filme Avatar. Viagem através de portal espaço-temporal, mais rápido do que viagens à velocidade da luz, é que tudo ser possível, e uma realidade bem estabelecida, que está sendo mantida escondida. Ele diz que todos aqueles que estão buscando a verdade são jogadores essenciais para quebrar as paredes do segredo. A multidão presente ao evento enlouquece. David diz que o que estamos falando aqui é um programa secreto espacial, SSP, que foi mantido escondido do público, mas um programa que foi pago pelo público. Quando você olha para as missões Apolo de conquista da Lua, a guerra do Vietnã, etc. Foi tudo lavagem de dinheiro para financiar esses programas. Ele pergunta a Corey quantos trilhões de dólares foram gastos no SSP. Corey diz que o programa espacial secreto de nível inferior é financiado por operações de lavagem de dinheiro na Terra, mas os programas de nível superior são autofinanciados através de suas próprias plataformas de negociação com outros grupos e diferentes raças extraterrestres. Estes grupos de nível superior seriam chamados de civilizações separatistas e dissidentes, porque já não dependem da sociedade da Terra para alcançar seus objetivos. David diz que durante o acidente em Roswell, no Novo México, em 1947, o governo pegou a tecnologia e fez a engenharia reversa, mas manteve-a secreta para que ela pudesse ser explorada por esse grupo oculto. Mas uma pessoa quebrou as fileiras. Está derramando feijão, como insider e denunciante, que é Corey, assim como surgiram outros informantes insiders, como Randy Cramer e o engenheiro aeroespacial William Tompkins. David menciona que a Gaia.com está contratando para ajudar a entregar a verdade às pessoas. Lista um monte de trabalhos diferentes dizendo para ir para joengaia.com para se obter mais informações. A queda da barreira exterior do sistema solar. David diz que existem antigas ruínas espalhadas em planetas e luas no sistema solar, que provavelmente tem cerca de 2,6 bilhões de anos. Durante esse tempo, a Terra era pantanosa, quente e não muito agradável para se viver. Mas havia um belo paraíso, chamado Tiamat, uma superterra, nota do site TOT. Na realidade, este seria o planeta Maldek, que costumava orbitar onde o cinturão de asteroides existe hoje, os restos da explosão de Maldek. A raça chamada de abril ansin Race, antiga raça dos construtores, é um grupo de seres altamente avançados do passado profundo do nosso sistema solar. As ruínas desta civilização são encontradas em toda parte no sistema solar. E, em muitos casos, a tecnologia adicionou um efeito benéfico para a vida lá, tais como as grandes pirâmides do Egito. Em um recente encontro com grupos da INERARF, Terra Interna, em janeiro deste ano, Corey descobriu que a raça dos ABR, antiga raça dos construtores, e os seres da esfera são na verdade um e o mesmo. Os povos da Terra Interna muito reverenciam a raça dos antigos construtores, a quem eles chamam de os Guardiões. Os seres Blue Avians da série Bean Alliance voltaram para ajudar toda a vida no Sistema Solar a se preparar para uma enorme mudança evolutiva viabilizada através de ondas de energia oriundas no núcleo do sol central de nossa galáxia, o Naku do calendário maia, que vem inundando todo o nosso sistema solar desde 1987, convergência harmônica. Essas energias continuarão a crescer até que ocorra um salto quântico na terra e em todo o sistema, alterando dramática e catastroficamente a vida no planeta como a conhecemos. Mas, em um esforço para garantir que todos os seres, as almas, tenham uma chance de crescer em sua evolução através desta mudança, esferas maciças de energia estão aqui para amortecer a atuação da energia do Sol Central. David menciona como a maior parte da informação de seu insider nunca foi divulgada publicamente como método de pesquisar e incentivar que novos informantes e insiders viessem a público com suas histórias. Quando ele conheceu Corey em 2009, ele foi capaz de dizer dados de David, que ele nunca lançou publicamente, que ele acredita, comprova a autenticidade de Corey. David menciona como um dos principais insiders de Richard C. Glam. disse a David que eles usaram um programa de computador altamente avançado chamado Brilliant Pebbles que lhes permitiu modelar todos os objetos do sistema solar de tal forma que pudessem retroceder o tempo usando modelos de computador, mostrando que um planeta, Maldek, com cerca de 4,5 vezes o tamanho da Terra, foi destruído em uma explosão aproximadamente 500 mil anos. Nota do site TOTE. A explosão de Maldek ocorreu há cerca de 251 milhões de anos. David acrescenta que Corey sabia o nome do programa e muitos outros aspectos de Brilliant Pebbles. Novamente testando Corey como autêntico. David diz que a história começa nesta superterra, Tiamat, que foi destruída há muito tempo. O planeta tinha oceanos, atmosfera respirável e várias luas. Uma delas era Marte, que era também uma esfera viável para habitação. Aparentemente, os povos que viviam em Tiamat e Marte estavam em guerra uns com os outros. David pergunta a Corey quantas vezes se encontraria com luas com água orbitando planetas fora do sistema solar. Corey diz que você pode encontrar essas luas em torno de gigantes de gás e superplanetas do tipo Terra com bastante regularidade. David menciona que a destruição de Tiamat destruiu duas civilizações altamente avançadas tecnologicamente, uma em Tiamat e outra em Marte. David menciona que uma grade de proteção foi ativada em torno do sistema solar antes deste evento e pede para Corey confirmar. Corey diz que a sacerdotisa Kaarei, da civilização Inerarf interior da Terra, lhe disse, a partir de sua reunião no interior da Terra que aconteceu em setembro de 2015, essas facções guerreiras ganharam acesso a alguma tecnologia da raça dos antigos construtores, dessas ruínas deixadas em todos os planetas, e luas no sistema solar. Parte do que eles acessavam era esta grade de segurança, ou campo de força, a barreira de energia, que estava protegendo o sistema solar, deixado no lugar pela raça dos antigos construtores, antes que eles deixassem nossa frequência. Esses dois grupos guerreiros tentaram usar a tecnologia para seus próprios fins, causando um grande cataclismo no processo, que não só perturbou todo o sistema solar, mas também derrubou essa barreira energética deixada pela raça dos antigos construtores. Esta barreira tinha até agora protegido o sistema solar da invasão de raças de extraterrestres menos benevolentes. David menciona que na palestra do dia seguinte à noite, ele vai mostrar slides de luas que, ele acredita, são antigos postos avançados e bases. A partir deste período, ele também aborda este material em seu show, Ensinamentos de Sabedoria. David menciona que essas luas se parecem com a Death Star, nave gigante estrela da morte, do filme Star Wars, que eram capazes de disparar armas de feixe de partículas e destruir um planeta e ou lua. À esquerda a lua Iapetus, uma nave mãe abandonada orbitando Saturno, e a espaçonave Star Death, Estrela da Morte, da saga Star Wars. A ficção imita a realidade. David diz que antes do evento acontecer nosso sistema solar era como o jardim do Éden. David menciona que, depois dessa barreira protetora ter caído, grupos de extraterrestres operando a serviço de si mesmos, modo egoísta, entrou no que os povos da Terra Interna, Inerarf, chamam de grupos ou raças de fazendeiros genéticos. Ele diz que os seres reptilianos oriundos do sistema estelar de tuba na constelação de Draco, Dragão, Entrou no sistema solar depois da queda dessa barreira quando estava baixa, e que Corey originalmente informou, um período de tempo em torno de 370 mil anos atrás, para quando isso acontecesse. A queda da barreira externa foi um marco importante na história do sistema solar, moldando o drama da Terra e o desdobramento no processo. Foi depois deste ponto que a Terra se tornou o cenário para várias experiências genéticas. Sociais e espirituais por grupos que nem sempre tinham intenções benevolentes. A Aliança Draco. David mostra slide de um reptiliano do filme Júpiter Ascending, dizendo que esta poderia ter sido a razão pela qual Corey estava tão chocado. David menciona o filme Destino de Júpiter, que é uma ficção embalada com a história do sistema solar, sobre a agenda do grupo Draco, usando seres humanos como um recurso alimentar e o uso de seres humanos para tecnologia de extensão de vida, programas de hibridização genética de DNA. Corey e David viram um filme juntos durante a Consciousness Life Expo do ano passado. Corey fritou sua mente pelo que foi revelado no filme. Corey diz que os recrutas reptilianos, por assim dizer, têm comportamento semelhante e parentesco com seus recrutadores draco, ajudando a facilitar uma aliança. David diz que esse grupo de humanoides reptilianos tornou-se altamente avançado, mas eles são muito negativos, indo por toda a galáxia, procurando por outros grupos para dominá-los e impor sua agenda de controle total. Como uma parte, um dos maiores segredos é que o universo é projetado para fazer formas de vida humanoide, então eles são encontrados em todos os lugares. Corey confirmou em divulgação cósmica que existem raças humanoides de todos os tipos concebíveis no cosmos, uma espécie animal no seu mundo natal. Mas o que esses Draco fazem é encontrar outros seres humanos de tipo reptiliano, que evoluíram naturalmente em seus próprios bairros. Os reptilianos Dracos então misturam seu DNA com outros reptilianos que eles encontram, e eventualmente, eles se juntam à Aliança Draco. Presumivelmente este processo não é algo mutuamente acordado. Corey diz que a aliança de reptilianos oriundos do sistema estelar de Tuban, na constelação de Draco, dragão, é composta por um grupo central de reptilianos, mas também por uma raça insetoide e por outras raças criadas pela engenharia genética, a maioria das raças conhecidas como Greys, criadas presumivelmente pelos Dracos, daí o nome de Genetic Farmer Groups. Raças de Fazendeiros Genéticos. David diz que esses são os agricultores genéticos que parecem estar no controle do programa. Mas eles estão trabalhando com seres humanos. Corey diz que a imagem não era uma representação precisa de um draco, mas as relações mostradas no filme eram muito interessantes. David sugere que o que é retratado no filme Júpiter Ascending é parte de algum esforço de revelação suave ou parcial. Corey diz que ele acha que a revelação no filme é maior do que o programa espacial secreto, que tem a ver com essas 22 experiências genéticas, sociais e espirituais, conduzidas na Terra por uma superfederação de extraterrestres que viveriam dentro do nosso sistema solar desde o momento em que esta barreira externa caiu. O filme poderia ser sua versão da história, das pessoas por trás desses 22 programas. Corey mencionou no passado que há até 60 grupos de diferentes raças ETs, que mantêm postos permanentes para monitorar experimentos, que estão sendo conduzidos ativamente na Terra. Aparentemente, esses grupos entraram após a queda da barreira externa, e muitos deles têm bases na Lua e em Marte. David mostra a imagem de um Draco Royal Branco. A Aliança Draco é formada por muitas castas e raças diferentes. Algumas que são guerreiras, enquanto outras são a elite dominante, como o que é apresentado um draco royal white, um reptiliano draco royal white, com cerca de 4,25 metros de estatura, com peso em torno de 1.360 quilos, ombros de 1,50 metros, estão no topo da pirâmide no comando de nosso planeta. David menciona que as asas apresentadas pelo reptiliano no filme Júpiter Ascending Estão erradas, com base no que Corey disse. Esta era a imagem mais próxima que Corey foi capaz de encontrar online. David diz que Corey teve que conhecer estes seres draco-royal white durante uma reunião, e não foi nada agradável estar em sua presença. Esses dracos-roiais brancos pediam clemência em uma reunião em que Corey assistiu em meados de 2015, como resultado da barreira externa que voltou a ser implantada pelos seres aliança das esferas dos aviários azuis, depois que a Cabala tentou destruir uma das esferas de tamanho lunar perto da Terra, usando uma arma de feixe de partículas, que foi parcialmente localizada na base subterrânea da Cabala, localizada em Pine Gap, na Austrália. Eles discutem isso em detalhes na temporada 2, episódio 16 de Divulgação Cósmica e mais adiante nesta conversa. A reativação da barreira externa do sistema solar, Aprisionou muitos grupos de diferentes raças de extraterrestres dentro do sistema solar, que estavam planejando sair antes da mudança, que será provocada por um evento solar acontecer. Como resultado, as tênues alianças que estiveram no lugar por milhares de anos, desintegraram-se quando Draco Royal White disse à Aliança SSP que entregariam a cadeia de comando de toda a pirâmide da Cabala abaixo deles, em troca da passagem para fora do sistema solar. Quando esta oferta foi feita, figura-chave membros da Cabala estavam presentes. Desde então, uma enorme quantidade de lutas internas dentro da Cabala vem acontecendo, já que seu grupo, uma vez bem organizado, desmorona em facções separadas com agendas concorrentes. David menciona que a meta-mensagem para esta conversa é que as presenças demoníacas, que poderíamos pensar na influência de como esses reptilianos atuam em nossa realidade, mas eles não são tão poderosos quanto os ETs benevolentes. Esses caras, os reptilianos Draco, estão realmente usando a terra como uma fábrica de medo, consumindo o que eles chamam de nossa energia. Eles precisam da humanidade constantemente sentindo medo, estressados, odiando a vida, etc. E trabalhando dentro de um sistema de controle criado pelos servos dos Dracos, os membros da cabala secreta da elite, baseada na Terra, para garantir que essas condições sejam mantidas, daí temos as guerras, ataques de bandeiras falsas, comida desnaturalizada, a falsa. Guerra contra o terror, a corrupção generalizada, a perversão de nossos hábitos sexuais, a promiscuidade, o sexo é a maior fonte de Energia drenada por eles, uso desenfreado de drogas, álcool, etc. Em artigos, eu tento discutir a base científica para o alimento do medo, e porque as raças que usam a tecnologia artificial da extensão da vida precisam-na para sobreviver. David menciona que um de seus insiders disse que, se as pessoas estivessem sorrindo, em paz, sem medo, felizes, e sentissem alegria genuína pelo dom da vida, e de viver, durante apenas por um dia, que isso seria suficiente para derrotar toda a Aliança Draco, que é totalmente dependente de perder a sua sobrevivência ao alimentarem-se, vampirizarem, de nossas energias. Corey diz, sim, que, Halteyraer, um ser Blue Avian que é membro da série Bean Alliance, uma das cinco raças que operam centenas de esferas massivas de energia no Sistema Solar agora, disse que uma vez que chegarmos a um ponto energético alto o suficiente, todos esses parasitas etéricos e possessão de entidades hiperdimensionais voltarão aos reinos exteriores de onde vieram, e que as pessoas estarão passando por um tipo de recuperação energética, como alguém desintoxicando-se de uma grande tóxico dependência, porque estes parasitas fornecem alguma estabilidade emocional aos seus anfitriões, que então se tornam dependentes deles. E por eles são possuídos em nível psíquico. David menciona que há maneiras de provar isso cientificamente. Ele fala sobre um experimento onde os ovos de peixe com diferentes taxas de desenvolvimento são mantidos próximos uns dos outros para que eles possam trocar biofótons. Os ovos mais velhos realmente retiram saúde, energia dos mais jovens contanto que a luz possa fluir entre eles. E os ovos mais jovens param de crescer, onde morrem como resultado. Isso não pode ser explicado usando a ciência normal. É preciso falar sobre transferência de energia. Eventualmente, percebemos que há uma lei no universo que realmente permite que um adversário, mesmo que o universo seja benevolente e amoroso, explore a energia de outro. O universo permite que o mal exista para inspirar o crescimento espiritual e nos ajude a nos unir. A formar unidade contra o adversário. Este é um tópico bastante controverso, mas é apoiada pela experiência e codificada como lei divina ou natural. Simplificando, quando observamos o dano, sofrimento ou a dor dos outros, é uma oportunidade do universo para que nos tornemos uma incorporação do amor, da cura, da compaixão e do perdão. Desta forma, a cada indivíduo é dada uma chance de ganhar sabedoria. Experimentando a transcendência da dificuldade. O princípio da causalidade descreve como todas as causas são obtidas da mente, através do uso do livre-arbítrio, com seus efeitos bons ou ruins, sendo equilibrados pela lei cósmica do karma. Isto significa que o livre-arbítrio é a primeira causa, não apenas da verdade, do amor e da liberdade, mas também da falsidade, do ódio e da escravidão. Estamos co capacitados para participar do processo de espiritualização e crescimento evolutivo, através do uso correto de nosso livre-arbítrio doado pelo nosso Criador da alma, o que também significa que aqueles que estão na linha de frente da mudança são os mais capacitados para efetuar a mudança de paradigma. David diz: Esses caras, os reptilianos Draco, entraram em nosso sistema solar, unindo seu DNA com o nosso. Como resultado, temos todos os tipos de anomalias genéticas. Uma dessas anomalias é o apêndice, que aparentemente um de seus insiders lhe disse ser usado para ser um sistema de órgãos que iria tomar a nutrição do seu fígado e reintroduzi-lo no intestino delgado, processá-lo duas vezes, permitindo que alguém viva por cerca de 900 anos no mesmo corpo. Então eles, os Draco presumivelmente, cortaram tudo. Eles tentaram se livrar da glândula pineal também, mas isso foi colocado de volta. David pediu confirmação para Corey, no que Corey diz ter ouvido falar também. David diz que o objetivo para nós, hoje, é determinar como reconhecemos que esses seres não são todos demônios poderosos, que não podem ser tratados. Eles estão na caixa de areia junto com a humanidade, tudo para o crescimento cósmico. Houve uma leitura de Edgar Gacy, em uma sala com 35 pessoas, e a entidade que foi contactada através da mediunidade de Gacy, disse que você tem bastante gente nesta sala para terminar a Segunda Guerra Mundial agora. A resposta é pura consciência. Haverá um exercícios no final da conversa para acessar a consciência pura, uma meditação guiada. David diz que a pureza de nossos corações, a consciência do universo nos trará para uma realidade mais perto da liberdade. Aplausos do público. David menciona que há 274 slides. Corey diz que muitos não foram vistos antes, incluindo filmagens de helicópteros negros voando sobre sua casa. Existem diferentes raças de seres reptilianos, acima, um representante das castas inferiores que são comandados pelos dracos royal whites. Outros seres reptilianos além dos dracos. David começa a mostrar imagens de seres reptilianos. David diz a Corey que alguns deles têm pele marrom cor de bronze e outros têm escamas verdes. Corey diz que alguns deles são muitas vezes confundidos com os greys. David acrescenta, mas que nem todos os greys trabalham com os reptilianos. A imagem acima é aquela que é curta. Cerca de 4 a 5 metros de altura. Corey diz que eles têm dentes muito afiados. David mostra um reptiliano negro encontrado dentro da Terra, Inerarf, interior, dizendo que eles têm oito pés, 2,40 metros, de altura. David diz que esses caras não são divertidos, eles podem te comer, literalmente. Ele pergunta a Corey qual a estatura dos dracos Royal White. O Draco Real Branco de antes. Corey diz que eles chegam fácil à estatura de 14 pés, cerca de 4,25 metros, de altura. David acrescenta que seus ombros são de 5 pés, 1,50 metros, de largura, e pesam mais de 3.000 pounds, cerca de 1.360 quilos. David fala sobre o fornecimento de dados científicos. Introduzindo a narrativa comumente conhecida destes reptilianos fazendeiros genéticos, como eles são descritos por Zecharia Sitchin em sua obra. A análise do trabalho de Zecharia Sitchin. David menciona que parece que Sitchin cometeu muitos erros em suas traduções dos tablets de argila sumérios, mas essa é uma longa discussão e para outra ocasião. Aqui está um artigo discutindo a perspectiva de que o material de Sitchin estava errado em alguns pontos importantes, e possíveis implicações. A essência de sua história era que esses seres gigantes, chamando-se Anunnaki, vieram à Terra, unindo seu material genético com a população humana existente. Em Liu, o bandido, e em Ki, o bom rapaz, dois irmãos de Nibiru, são figuras Anunnaki nesta história. Aparentemente, em que desesterilizou a recém-formada raça humana para que ela pudesse procriar por conta própria. O que aconteceu há cerca de 250 mil anos? Esta é a história comum de Sitchin sobre os Anunnaki, o povo que veio do céu. David acrescenta que há menos de um ano, a mídia divulgou uma história sobre o estudo genético de Adão e Eva. O estudo mostra que os seres humanos estão evoluindo mais rápido do que se pensava. Cada macho na Terra pode traçar sua linhagem para um único homem há 250 mil anos atrás o que simplesmente se ajusta ao que Sitchin disse. O artigo diz que o mais velho ancestral masculino conhecido estava ao redor ao mesmo tempo com a fêmea mais velha conhecida, a Eva mitocondrial. Assim, um estudo de DNA remonta ao genético Adão e também remonta a Eva genética, que apenas aconteceu ter existido na Terra ao mesmo tempo e assim aconteceu para coincidir com a linha do tempo fornecido por Sitchin em suas traduções. Na temporada 3, Episódio 6, de Divulgação Cósmica, David e Corey discutem como as supostas traduções de Sitchin não podem ser verificadas comparando-as com as tabuinhas de escrita cuneiforme sumérias. Aparentemente, Sitchin foi alimentado com uma narrativa por agentes que procuravam revelar uma parte da verdade misturada com muita desinformação, especialmente sobre Tiamat, Maldek. David pergunta a Corey sobre o artigo que discute a genética Adão e Eva como sendo mais um esforço de divulgação parcial, para o qual Corey concordou, dizendo que eles têm lançado esta narrativa de divulgação parcial por um tempo, mas recentemente ele pegou no ritmo. David diz que toda a razão para sua conversa hoje à noite é liberar dados de inteligência, intel-informação, dos quais as pessoas por trás do esforço de divulgação apenas parcial não querem liberar. David e Corey querem divulgação completa, como eles disseram muitas vezes. E esta é uma das razões pelas quais eu produzi este sumário, para assegurar que os dados poderiam ser espalhados distante largamente, em um esforço para descarrilhar esta agenda parcial da revelação. David pergunta a Corey se a narrativa de Sitchin, que David acabou de relatar, é parte da revelação parcial que eles planejam lançar agora. Corey diz que sim. Que eles estão desenvolvendo a narrativa de Sitchin desde pelo menos a década de 1970. David pergunta a Corey se ele acha que Sitchin fazia parte desse plano, ao qual Corey diz que sim, de acordo com as informações que lhe foram fornecidas. David diz que Corey fez sua própria diligência nas traduções de Sitchin, e elas não se igualaram com o que os estudiosos estavam dizendo. Corey não está dizendo que todos os dados que Sitchin forneceu eram informações ruins, apenas que vieram de níveis mais elevados através de uma narrativa. E como buscadores de verdade, devemos tentar e verificar pessoalmente o que é e foi realidade. Corey diz que investigou as referências sumérias por conta própria. Ninguém lhe disse para fazer isso. David menciona que os tablets de barro com as escritas cuneiformes são feitas com uma caneta cilíndrica. Enrolado em barro e depois decifrado usando a pedra de roseta, permitindo-nos ler a língua suméria até certo ponto. A cabala criou essa narrativa através de Sitchin, que tem uma certa verdade contida na narrativa delas e que eles querem que o povo saiba. Mais uma vez, provavelmente este aspecto do plano da cabala era semear uma narrativa na consciência da humanidade, que acabaria por se tornar um fato histórico aceito. O que é uma maneira de continuar a manipular a consciência da humanidade para a sua agenda. A cabala quer que nós pensemos e aceitemos que os Anunnaki criaram a humanidade, porque dentro desta história, eles são descendentes dos primeiros seres humanos. Foi aí que surgiu a ideia do direito divino de governar e todas as dinastias das Casas Reais foram criadas. O que nós aceitamos como realidade é uma grande ilusão criada por uma aliança entre extraterrestres. Reptilianos, greis, insetoides, que nos mantêm prisioneiros dentro de um sistema de controle mental, sem grades. Cabe a cada um esforçar-se no sentido de descobrir a verdade. Mas há um preço a ser pago. Refugiados realocados na Terra, e a entrada dos grupos de extraterrestres da Superfederação ou Confederação Galáctica. David diz que essas pessoas que estavam em Marte Tiamat, Maldek, foram realocadas para a Terra durante este tempo em que o planeta Maldek explodiu, pedindo a Corey para confirmação. Corey diz que sim. Isso aconteceu em um tipo de programa de relocalização de refugiados por alguns dos grupos da Superfederação. O grupo que fez isso não foram os reptilianos Draco, como o cronograma deste evento foi antes deles chegarem a 370 mil anos. A Superfederação foi responsável por transferir os sobreviventes para a Terra. David pergunta quantas raças ET fazem parte da Superfederação. Corey diz que de 40 a 60 grupos estão presentes em qualquer reunião da Superfederação. David diz que quando a grade protetora em torno do sistema solar caiu, cerca de 500 mil anos atrás, esses grupos ETs da Superfederação chegaram em nosso sistema solar. E começaram a mexer em torno. Eles também sabiam que a destruição de Tiamat iria acontecer, então, em vez de pará-la, eles ajudaram a remover as pessoas dos demais planetas e luas para a Terra, antes de sua destruição. David também discute esta história em muito maior detalhe em sua mostra Ensinamentos de Sabedoria. Shane, de Discerning the Mystery, tem feito análises desses shows também. e confirma. Que eles, a então recém-criada Confederação Galáctica, transferiram todos os habitantes dos planetas e luas do Sistema Solar como refugiados para a Terra, que foi o último planeta a ter condições de abrigar vida física, naquele momento da explosão de Maldek que afetou todos os planetas e luas do Sistema Solar. David menciona todo o conteúdo em Gaia.com e que se as pessoas acessem BlueAvians.com, David e Corey receberão crédito por essas assinaturas para ajudar a financiar o seu trabalho. David reitera que os fazendeiros genéticos trouxeram povos à terra. Então as civilizações surgiram e declinavam em ondas sucessivas. A Atlântida foi apenas uma das mais recentes, a última era de ouro, dessas civilizações. Temos agora acesso através do complexo industrial militar, através dos Smart Glass Pads. Pastilhas de vidro inteligentes, que é uma nova tecnologia obtida dos ETs, que exibe imagens e textos no que parece ser um simples pedaço de plexiglas. Eles também são dispositivos pessoais usados para transmitir filmes, vídeos, informação, música, etc. Corey diz que leu nos dispositivos Smart Glass Pads de que isso vem acontecendo, ascensão e queda de inúmeras civilizações na Terra, por Eons, as civilizações estavam subindo e caindo. Smart Glass Pads são iPad como dispositivos que foram fornecidos ao pessoal do SSP para fins de briefing. Corey descreve as Smart Glass Pads, dizendo que elas contêm artigos principais e, em seguida, links de referência ou informações de nota de rodapé na parte inferior que veio de cada grupo que forneceu dados para o artigo. Nesta seção de nota de rodapé. Diferentes grupos discutem suas interpretações dos dados em maior detalhe. Corey, principalmente acessou apenas os artigos gerais, e não a informação de referência, como ele não é um cientista. As notas de rodapé foram de diferentes sindicatos que colocaram sua própria interpretação sobre os dados e fatos no artigo principal disponível para ser acessado. David diz que Corey teve acesso a esses dispositivos Smart Glass Pad. Quando ele estava servindo militarmente no programa SSP, Secret Space Program. A maioria dos dados históricos que ele menciona vem dessas SGP. David começa a discutir um diálogo entre Platão e Salam, sacerdote grego iniciado nos Mistérios do Oculto da Antiguidade, em que Solon está fazendo perguntas sobre as escolas de mistério do sacerdócio egípcio. David de para perguntar a Corey se ele acha que o sacerdócio no Egito tinha acesso a esses segredos e história mais profundos. Corey responde dizendo geralmente que o sacerdócio e sociedades secretas ocultistas de muitas civilizações guardou esta informação dos reis e do povo comum, e que era usada para manipular a massa da população ignorante, como ainda é feito nos dias atuais. Eu vou acrescentar aqui que a base do nosso sistema atual de controle é a ocultação do conhecimento, escondendo do povo para ganhar uma vantagem sobre eles, ao mesmo tempo que a massa ignorante é incentivada a pedir apenas mais pão e circo. É por isso que a divulgação total é essencial para proporcionar à humanidade uma oportunidade real para buscar o conhecimento e desenvolver sabedoria que resultará numa harmonia co-criativa, ou uma sociedade baseada na verdade, no amor. Na compaixão e na liberdade de pensamento e expressão. David pergunta por que eles não querem que as pessoas saibam da história real. Corey diz porque o conhecimento é um poder que liberta, como alertava o filósofo Sócrates na Grécia Antiga: Homem, mulher, conheça-te a ti mesmo. Toda matriz de controle, todos os esforços da cabala para manipular a humanidade, só podem funcionar se a ignorância estiver muito difundida. Um povo de seres que sabem quem são, de onde vêm e qual é a sua relação final com o universo nunca seria tão facilmente manipulado. Portanto, escondendo a verdade e fazendo-nos acreditar em falsidades e a vivermos com medo e apenas sobrevivendo são essenciais para os seus planos. A palavra oculto significa essencialmente conhecimento oculto e os ocultistas negros deste mundo, conhecidos por muitos nomes, baseiam todos os seus planos na perpetuação da ignorância da humanidade em geral. Portanto, a reeducação da humanidade é essencial para restabelecer a confiança comum e restaurar a liberdade, bem como para liberar quaisquer planos de divulgação parcial.